Mostrando a cara. Oferecimento Estúdio Conceitual. Tudo no mesmo lugar. Mostrando a cara, o seu programa de entrevistas começa agora. Então não perde tempo não, faz o que você tem que fazer rapidinho, que já já nós vamos começar o programa Mostrando a Cara. Perde não, cara. Começamos. Mostrando a Cara começa agora. E começa com uma pessoa fantástica. Eu anunciei, eu falei, você ficou esperando. E ela está aqui. E agora vamos começar essa conversa com Viviane Anselmé. Olá, Viviane. Ah, eu estou tão feliz de estar aqui. Muito obrigada pelo convite. É uma honra estar conversando com você, com essa turma bacana. Uma equipe super competente. Estou super nervosa. Privilégio é nosso, é seu, telespectador, de poder assistir essa pessoa, que para mim ela não é mulher, não é homem, não é nada. É uma pessoa, um ser humano que já está há algum tempo mostrando seu talento e sua capacidade nos nossos ares e nos nossos salões. Quem é Viviane Anselmé? Ai, Gob, eu sou assim, todo mundo, quem me conhece muito pessoalmente, fala que eu sou realmente o extremo oposto da minha profissão, da onde eu fui parar com o jornalismo, né? Assim, eu me considero uma pessoa muito simples, muito caseira, muito da minha família. A gente vive uma família busca-pé mesmo lá em casa. Todo mundo, se mete na vida do outro. Meu pai, minha mãe, com minha sogra, meu sogro, todo mundo junto, embolado. Sou muito mãe, mas já aproveitei muito a vida. Você assim. É de onde? Você é de Vitória? Não, eu sou carioca. Ah, você é carioca. Sou da Ilha do Governador. Pra você ver que no Rio tem gente bonita, tá, gente? Ainda bem que veio pra cá, ela veio pro lugar de gente bonita. Viviane, você nasceu na Ilha do Governador, um lugar tranquilo. Era, né? Era. Você tem irmãos? Tem. Como é sua família? Seus pais, o que fazem? Dá a ficha completa. Eu falo que isso aqui é cadastro de loja pra gente mandar pro SPC, entendeu? Uhum. Então você começa contando toda a sua história. Minha família, na verdade, é do interior do Rio de Janeiro. Uhum. Quem o nome do seu pai? Humberto. Seu Humberto. E a minha mãe é Anselmé? Não, meu pai não é Anselmé, minha mãe que é Anselmé. Ele é Humberto. Que... Ele fala até que eu tirei o sobrenome dele, não usei o sobrenome dele. Todo mundo me conhece como Anselmé, que é o nome da minha mãe. Fica magoado. Ele é Humberto Luiz da Silva. Eu falo, pai, só Fausto Silva deu certo com Silva. Você me deixa Nem com Lula, Anselmé. Né? Nem Lula deu certo. E o nome da minha mãe é Dilma. Tadinha, ela anda sofrendo um pouco com esse nome dela, Dona assim. Dona Dilma. Eu entendo o sofrimento da senhora, Dona Dilma. Mas ela sei que a senhora é uma pessoa por, correta por e deve momento. Falar... Sua mãe fala coisa com coisa? Fala, tadinha. Ah, ela já se então apresenta assim, olha, meu nome é Dilma, mas olha, não liga uma coisa a outra, tá? Por favor. Bom, Humberto e Dilma. É. Eles fazem o quê, o seu pai? Minha mãe trabalhou a vida inteira no Aeroporto Internacional do Rio de Janeiro, na parte da presidência, ela como administrativo. Era poderosa. Era poderosa. Mas aí virou dona de casa, abraçou a causa. Meu pai foi da Marinha há muitos anos. Uma perguntinha, a piada vai ser ridícula agora. Prepare-se. Sua mãe trabalhou a vida inteira no Aeroporto do Rio de Janeiro. Vendo você linda desse jeito, sua mãe também era um avião? Era. Nossa, minha mãe é. Eu lembro que mamãe chegava e ela sempre, aquela roupa, né, sempre andou muito sofisticada, porque até a profissão pedia isso, a bolsa combinando com o sapato, com aquele perfume. Então, eu essa sua elegância de berço. E seu pai? Meu pai foi da Marinha há muitos anos, mas hoje ele trabalha com uma representação comercial na área de produtos laboratoriais. Eles moram aqui? Moram aqui, todo mundo você colado. Você tem irmãos? Tenho um irmão. Como é o nome dele? Humberto Júnior. Humberto Júnior. É. O que faz ele? Ele é gerente regional da Caixa Econômica. Aqui também? Não, em Juiz de Fora, aquela região toda ali. Viviane, e você? Sua infância? Foi Rio? Foi Vitória? Rio. Foi Rio de Janeiro? Rio. Você tem lembranças dessa época? Demais, Viviane? Demais. O que ele marca, assim, quando você lembra? A gente sempre foi uma família que aproveitou muito a vida, assim. A gente sempre viajou muito juntos. Meu pai sempre foi aquela pessoa que me pegava e pegava todos os colegas da redondeza para levar para o teatro, para o parque, para o circo. Todo fim de semana a gente estava fazendo alguma coisa. Então, eu tenho excelentes memórias. Você teve uma infância rica. Rica de cultura. Muito rica. Então, não é à toa que você é que essa pessoa que foi construída em você, tem base, tem fundamento, tem sedimento.
E sua formação, sua história, você estudou sempre no Rio de Janeiro. Eu quero saber como é que você veio parar para Vitória. Não. Foi pela beleza mesmo? Falou, tem um estado no Brasil que só tem mulher bonita, você tem que ir para lá. Você está misturada aqui. Como não, foi? Meu pai veio com a minha mãe profissionalmente. Há quantos anos? Eu tinha... Tem mais de 20 anos já, porque eu tenho 37 anos. A mudança foi triste para você? Foi. Foi. Eu achava assim, quando ele falou, a gente vai morar em Vila Velha. Eu achava que era uma vila velha. Aí eu falava, eu não vou morar. Uma revolta, eu não vou morar aqui. E a gente foi morar na frente da praia, na Praia da Costa. Aí eu falava, bom, tô começando a gostar. Vindo da ilha do governador. É, opa, né? A coisa tá mudando. Você tinha quantos anos nessa época? Eu tinha 15 anos. 15 anos. Eu voltei a morar no Rio porque eu não aguentei ficar aqui. Aí fiquei de 16 para 17 anos no Rio com a minha tia, mas aí não aguentei ficar longe da família, voltei, aquela confusão toda. Assim. E estudou aqui, fez o quê? Você fez jornalismo? Fiz jornalismo. E aí, e como é que você entra? Por que você decidiu? Você me falou que você teve uma formação voltada para a cultura, para isso, essa área mesmo. Uhum. Isso influenciou essa decisão? Você já tinha isso, era um objetivo, era uma coisa... A sua decisão da escolha profissional, o que que te motivou? Meu pai, ele é enfermeiro também. Ele foi da Marinha muitos anos, enfermeiro. Seu pai é tudo. Seu pai é militar, é da Marinha. O sonho de toda mulher, né? Mas é representante, tudo, é tudo, enfermeiro. Tudo. Meu pai é super multifacetado. Acho que por isso que eu tenho isso também. E aí, eu queria ser médica. Era uma... Eu passei medicina fora do estado, mas eu não quis ir. E como eu sempre escrevi muito bem, na época do Darwin Nacional, não sei se você lembra, eles tinham essa competição de redação, a melhor redação. Uhum. E eu sempre ganhava a melhor redação. E aí um professor meu falou, Viviane, você tem que ir para essa área de humanas, você tem que fazer jornalismo, algo para você escrever. E foi uma coisa que eu sempre gostei, desde pequena, de escrever. Dizer, alguém abriu sua cabeça, isso. Você estava pensando errado. Você acha que isso acontece hoje com os jovens? Muitas pessoas escolhem profissões erradas por não terem uma orientação, Viviane? Eu acho que sempre tem alguém que vai te orientar. Eu acho que depende muito da pessoa ter a cabeça aberta para ouvir, assim. Os jovens estão muito com muita pressa. Eu tenho um irmão, ele fez vestibular 5 vezes para engenharia, até que passou... E começou, abandonou, foi fazer economia, porque descobriu que ele não queria, não. Era a pressão de ser médico, ser engenheiro, isso ainda hoje é advogado, médico e engenheiro, até hoje. É. E aí você vê péssimos médicos, péssimos engenheiros. Exatamente. E péssimos advogados, porque a pessoa não descobre a vocação dela. Seu tempo de universidade, Viviane, foi um desabrochar, foi uma descoberta. Você sempre foi espontânea desse jeito? Você é solta, você é livre, você é leve. Isso é muito evidente quando a gente conversa com você. Você é tão leve que eu tenho medo de você voar aqui. Eu tenho que te segurar aqui. Isso sempre foi assim? Ou você acha que a sua profissão te levou a isso? Não, acho que eu sempre fui. No Marista, onde eu estudei, eu era do teatro e eu pegava sempre o papel principal. Eu era do Grêmio, do Marista. E quando meu pai é maçom, quando veio as filhas dos maçons, tem um grupo que são as filhas de Jó. Eu era a honorável rainha, que é a principal. Eu sempre fui, tive essa vocação de liderança, de falar, de chamar para mim, de, sabe, me impor assim na palavra. E eu acho que na faculdade eu fui a oradora, eu era da comissão de formatura. Você sempre foi destaque. Sempre à frente, sempre chama, provavelmente, sempre chama a Viviane, ela fala, ela faz. Isso. Os colegas. O estudo. Hoje a gente vê uma universidade muito... Ela está politizada, ela está... Os jovens... Eu não sei nem se as pessoas têm aula. Elas frequentam faculdade, mas é até uma coisa estranha estar um pouco no Brasil, eu acho, a formação. Você acredita em ainda passar, talvez, o término do tempo em que se realmente ensinava e se cobrava? Como é que você vê hoje a formação acadêmica no Brasil? Eu estou num momento muito particular da minha vida, que eu estou agora realizando um sonho. Tem 16 anos que eu tenho um programa de TV e meu sonho, eu sempre me senti como vocação ser professora. E eu estou fazendo mestrado e eu estou vivendo a vida acadêmica agora muito de perto, porque agora estou
Estou vivendo um sonho que é entrar para o mundo acadêmico, é fazer mestrado. Você vou fazer quer dar aulas? Quero dar aula. E eu quero ser aluno. Tá? Então, senhor, vou me matricular. Você já está dando aula? Não, ainda estou no primeiro ano do mestrado. Com esse desempenho que você tem público, assim, você vai ser uma professora. Vai ser, se Deus quiser. Brilhante. Viviane, falamos de tudo. Falei que você está solta, leve e está voando. Provavelmente, nessa altura, tem alguém em casa pensando, será que ela está casada? Vamos lá. E a Viviane hoje? Está casada, está amarrada? Casadíssima. Tem alguém, tem família? Já passei por poucas e boas. Está casada? Estou casadíssima. Como é o nome do marido? Primeiro e único casamento? Não. É o segundo casamento. É o segundo casamento. É. Já a gente sempre se ilude uma vez, né? É bom, mas depois a gente começa a consertar a vida. Isso é verdade. É, como é o nome dele? Bruno. Bruno. O que faz Bruno? Advogado. Parabéns, Bruno. Tadinho, parabéns. Sofre Esta um é uma causa que você ganhou, tá? Parabéns. E foi Deus o juiz, tá? Pode ter certeza. Colocou na sua vida esse prêmio. E ele é o advogado do diabo, a gente brinca Por que assim. Isso? Porque é aquele que defende. Ele é cível, né? Então, assim, tá todo mundo errado. Ele fala, não, calma aí, você tá errado, a gente vai dar um jeitinho aqui para resolver. Tem um amigo que tá dizendo, ele é advogado, e eu falo assim, ah, Fulano matou isso. Calma agora. Estão dizendo que isso é esse. Caramba, ele é esse. Vocês são terríveis. E tem filhos? Tem? Eu tenho uma filha do meu primeiro casamento, que ele abraçou, a Isabela. Isabela. Vai fazer 5 anos, é uma figura, assim. Como assim uma figura, Isabela? Ela é engraçada, ela é espontânea. Puxou a mãe? É. Ela tem 4 anos de idade, ela sabe ler, escrever, fala super. Só que ela é o meu oposto, ela é loura, do olho verde, branquinha. uma figuraça. Você falou no início que você chegou a um estado que você é profissional, que você é o contrário do que esperava. Você é simples, você é tranquila. E hoje você é uma apresentadora sofisticada, você é uma apresentadora da elite, você é uma apresentadora cultuada, com uma elegante. Como é que é isso? É conflituoso? É difícil. Ou é um personagem é seu? É um personagem. Na verdade, assim, eu não consigo muito tirar a minha essência quando eu estou fazendo o meu trabalho. Eu acho que essa minha verdade também faz eu estar 16 anos na televisão. Mas... Eu não, a minha vida não é aquela que eu mostro. A minha vida, hoje eu fiz grandes amigos na história da minha vida profissional, amigos de verdade, que eram clientes e viraram amigos de entrar na minha casa, mas a vida deles é a vida deles, a minha é outra completamente diferente. Você imagina que nesse processo você tem alguns conflitos, vai conversar com alguém, algumas pessoas, daquele... Eu falo, isso preguiça! Acontece! Eu falo assim, ai, que preguiça daquela pessoa que eu tenho, mas vamos lá, a gente respira. Daqui a pouco, Viviane, nosso programa, assim, o papo está tão gostoso que eu por mim seguiria. Mas temos que, nosso primeiro bloco está acabando, você deve estar rindo, está curtindo também. Fica tranquilo que vamos voltar para conversar mais. Mas eu quero saber, assim, que dicas você daria para uma pessoa ser elegante e interessante? E não encher o saco dos outros. Mostrando a cara, faz um pequeno intervalo com essa entrevista fantástica, com essa mulher maravilhosa, Viviane Anselmé. E volta já já. Sai daí não, cara, senão você vai perder o melhor que vem agora. O melhor sempre fica para depois. É o melhor. O próximo é sempre o melhor. Voltamos já já. Voltamos, mostrando a cara, entrevistando Viviane Anselmé, voltou agora. Eu não vou perder tempo, não. Vamos já para Viviane. Viviane, você tem fé? Muita, muita. Eu sou católica super praticante. É, você é de ir para missa? Estou aqui, ó. Eu ando assim, ó. Eu ando assim, toda cheia de crucifixo. Não vai num terreirozinho uma vez ou outra? Não, mas eu não sou preconceituosa em relação à religião. Acredita em tudo também? Eu tento ler um pouquinho de tudo. Eu tenho a minha crença, mas assim, não deixo... Deixo que cada um tenha a sua. Se aproximando de Deus, não tem problema. Muito bonito. Lindo, né? É esse da aqui onde? Foi um presente. Me conta a história desse. Esse aqui quem me deu foi a Eliane Bianchi, que para mim é uma das mulheres mais bonitas do Espírito Santo. Foi modelo. Depois de você. E ela é um espetáculo de mulher em todos os sentidos. Assim. Ela é uma dessas que veio por causa da profissão, uma das socialites mais famosas da cidade, mas que virou uma irmã, foi minha madrinha de casamento.
uma pessoa que vive na minha casa, a gente viveu todas as histórias, todos os dramas uma da outra, muito E ela próximo. Trouxe de onde esse? Não sei, sei que ela falou assim, a gente está passando por um problema de saúde na minha família, e ela falou, ó, bota, semana passada, ela botou no meu braço e falou, olha, não vai tirar enquanto isso, é bento, não sei o que, é exorcizada, tudo, fica tá com tudo isso aí. Ó, aproveita e radia aí uma proteção para toda tá aqui. Assim. Até eu tô bem, mas o pessoal aqui tá um carrego. Viviane, tem sonhos? Muitos, muitos, muitos. Eu quero virar pós-doc, assim, é o meu sonho. Agora, o seu sonho agora, então, está na profissão. Está na profissão. Professora. Vamos lá. Como é que Viviane se forma? Como começa a vida profissional da apresentadora, jornalista Viviane Anselmé? Eu me formei na FAESA, né, aqui em Vitória, em jornalismo. Que ano? 2002. 2002, temos 14 anos. Só que eu já entrei na TV em... No início da faculdade. Seu programa tem 16 anos. Exatamente, eu já entrei bem no início da faculdade. Fala um pouquinho do programa. E pode falar a TV que está passando aqui, não tem problema não. Pode fazer propaganda à vontade, tá? O Acontece foi um... É Band. Foi um presentão, assim. Eu entrei na faculdade como repórter, não sabia falar lé com cré, assim. Por que que te chamaram? Fizeram testes? Na verdade, o Assis Teixeira... Acharam você muito bonito, foi convidado? Eu entrei por causa do... Eu acho que muito foi porque eu era bonitinha, apessoada, falava bem. Não foi por competência profissional. Você tinha características, você tinha requisitos essenciais à profissão. Isso aí. Porque tem gente que fala, ah, é porque é bonitinha. Não, é fundamental. TV vem de imagem. Isso. Então tem que saber falar. Tem um jornalista aí que fala, você não entende o que ele fala. É um absurdo, eu acho. Isso. Bota um fono. Quem fala tem que falar, claro. Isso você aí faz muito bem. Seu sorriso é iluminado, é irradiante. Parece um colar de pérolas, né? Eu usaria esse sorriso no pescoço, rindo, sem problema nenhum. Ai, que lindo. Mas hoje quem usa é o Bruno. Com toda certeza. Viviane, e aí então... foi isso, assim, eu entrei rápido na TV antes de, né, concluir a faculdade. Foi temeroso? Você já entrou como você parece, foi você péssimo, já entra grande nas foi coisas. Péssimo, você tinha que tentar achar o início. Era bem ruim, assim, mas assim, eu acho que eu peguei rápido também, eu aprendi rápido, assim. E no terceiro ano do Acontece, eu já estava fazendo Saúde Mulher, que era um ao vivo, que eu fiquei... muito tempo, sempre fiz alguns momentos no jornalismo, algum repórter que não estava, Vivi, você vai lá e cobre, já fui garota do tempo, já fui tudo na TV Capixaba, assim. E hoje eu estou na coluna no Metro, no jornal, que é uma vontade que eu tinha muito também, que era de escrever, e continuo com o Acontece, e vamos ver até quando. Viviane, muita gente acha, ainda mais assistindo o seu programa, que o mundo do glamour é só maravilha. E ela sonha, sofrendo lá, lavando roupa no tanque, que não tem nem um tanquinho para lavar, umas panelas réia amassadas no fogão, e assistindo Viviane Anselmé. Com certeza você sabe o que eu estou falando. E ela sonha com aquele mundo do glamour. O mundo do glamour é puro glamour? Ou nem tem escuridão pouco. Também? Tem nem trevas? Pouco. Tem muitas trevas. E é engraçado porque as pessoas me ligam a esse universo, né? Por claro, estou falando de produtos, de marcas, de empresas e de pessoas que estão no topo aí da cidade, de alguma maneira até profissional, geralmente, que é o que eu tento levar para o Acontece, assim. Eu tento levar muito mais para a questão profissional, o que você está lançando, o que você está fazendo, muito menos do que o que você é, assim. Só de essência, porque aí é vazio. É vazio. Mas o mundo do glamour é vazio? Eu acho. Agora, o engraçado é que por muitas quê? Pessoas fala acham... O engraçado, porque agora sim você está mostrando a sua essência e a sua profissão, que você tem que mexer e lidar com isso. Depois eu quero saber se você tem conflitos com isso. Muitos. Existe um paralelo nessa história toda, porque a pessoa acha o seguinte, você entrou na televisão... É muito fácil entrar na televisão, é muito fácil ficar, né, num programa como esse. O meu programa é um jornalismo comercial, né? Ele é comercial, ele não é um factual, ele não é uma report... Não, ele é comercial, a essência dele é comercial. Alguém quer vender algo, lhe convida... E eu vou vender, eu sou meio que... Assim, os jornalistas meio que punem o tipo de trabalho que eu faço.
Ele fala, poxa, ela é vendida. Sou vendida mesmo, assim. Muito bem. É um mundo, e ele, por acaso, não é? Em reproduzindo a opinião do dono da empresa Sim, que ele trabalha. Isso aí a gente... É verdade. É mesquinha, é hipocrisia. É hipocrisia, também acho. E assim, muitas vezes as pessoas acham que, ah, vou lá, vou fazer um programa. Quantos programas já entraram, já saíram, E porque não sabem que por trás você tem tanto trabalho, né? É tanto trabalho... Que a pessoa acha que é só simplesmente aquela meia hora que vai para o ar no fim de semana, né? Como é a produção do seu programa, Viviane? É hoje mais cansativa. Fala para o nosso telespectador que assiste, ele vê prontinho. Ah, foi fácil, ela foi na festa, estava lá no coquetel. Fala um pouquinho. Hoje é mais cansativa do que nunca, porque antigamente eu tinha uma equipe de 7 pessoas, né? Com a crise eu tenho uma equipe de 4 pessoas que... Tem que fazer o trabalho. Se desdobram por 7. É complicadíssimo, assim. E como é que você chega? A pessoa te procura, a empresa, manda convidar ou vocês buscam? A gente tem uma equipe comercial, que são 7 vendedores lá na empresa, que eles também correm o mercado. Mas a gente tem, hoje, graças a Deus, acho que por ter 16 anos, a gente tem muita demanda que já chega, né? Assim, eu tenho clientes da vida inteira que estão lá. Você já falou de algo que lhe desagradava? Muito. Mas hoje eu tô começando a ficar chata, sabe? Assim, eu chego pro contato comercial, se vender cemitério, se vender motel, se vender ananá, eu não vou, vocês vão ter que arrumar alguém para ir. O que custa vender cemitério, gente? Ah, uma lapidezinha. É complicado falar. Você acha que eu não vai, não? Eu não vou... Ah, eu vou pra lá, mas deixa eu chegar lá, né, depois. Mas assim, na verdade, tem coisas que eu não gosto de gravar. Eu brinco que é cemitério, mas eu falo assim, eu não sou muito fã de gravar casamento, 15 anos. Mas, tem que fazer. Esporadicamente, assim, é bem difícil você ver isso não acontece, assim, eu evito. E o sucesso? O que é o sucesso pra você? Não tô falando que é o que você tem. O que é ser um sucesso? Ai, ser um sucesso é você fazer o que ama, como você ama, do jeito que você quer. É o que você faz? É você... Um pouco. Mas não. Um pouco. Viviane, nós temos que parar de frescura. Esse não, mundo não que é a gente 100% está, você que vai faço. Sair daqui, você tem que pegar seu carro, ele precisa de combustível, você tem suas despesas. Esse mundo não é movido é o que a dinheiro. Faço, Ou então vamos todos para o mato, ficar pelado, tomando banho de cachoeira, ouvindo maritaca cantar. É verdade. Eu peço, assim, o que eu tento hoje é falar do que eu gosto, assim, de uma empresa. Eu vejo uma empresa que eu admiro, eu tenho a sua próxima entrevistada aqui, que é uma empresa que eu gosto muito, que cresceu aqui, que nasceu aqui, que criou um produto novo. Eu tenho prazer. Já está fazendo propagando o próximo convidado. Já tá abrindo um pedacinho para ela, tá? Tá vendo, né, como eu sou boa de negócio. Mas eu, assim, eu gosto de falar de uma pessoa que fez uma coisa diferente. Eu vou falar de um produto com tesão, sabe? Aí vai ser verdade, aí de repente eu vou vender até melhor. Agora, quando é vendido uma coisa que eu não acredito, eu faço, eu não sou boba, dinheiro vai entrar no meu bolso. Faz morro. Mas eu não faço com prazer. E aí eu não tô tendo sucesso, entende? Meu sucesso não é 100%. Seu sucesso para você é fazer o que gosta. É. Não importa, quer dizer, o dinheiro é necessário. É. Mas é literalmente. Então, você é uma pessoa que tem nosso telespectador, que está lá feliz, está com as contas em dia, está feliz, tem filhos, está estudando, ela é um sucesso. Ela é um sucesso. Então, você que está nos assistindo é um sucesso. Ouviu? Quem falou não foi Bob, não, porque quando eu falar, você não acredita, não. Quem falou foi Viviane Anselmé. Ser sucesso é ser feliz. Me parece as que é isso. As pessoas estão muito preocupadas em ter, né, Gobi, assim, e nesse meu mercado, mais do que todos, eu acho. Eu acho que a vaidade está em qualquer lugar. No meio acadêmico, eu estou vendo muito isso, né, do cara ser doutor, pós-doutor e se achar. Falta alguma coisa para Viviane Anselmé? Ah, falta muita coisa. Muita coisa em ser âmbito de sonhos, assim. Mas, assim, da minha vida pessoal, do que eu tenho, para mim já está suficiente minha casa, minha família... Minhas viagens, que eu amo viajar, para mim já tá... Viviane, o que é uma pessoa vazia para você? É uma pessoa que se preocupa com o seu sobrenome. É uma pessoa que se preocupa com o que você tem, não com o que você é. E isso tá cheio de gente aí tá que... Comum. É comum. Que se aproxima de você pelo que você representa. Exatamente. Você percebe isso? Que pena, muito. Você consegue identificar? Totalmente, assim. E o que é uma pessoa plena, uma pessoa consistente para você? Uma pessoa que sabe quem ela é, principalmente. Uma pessoa que sabe quem que ela quer ao lado dela, sabe? E uma pessoa que não se preocupa com o que os outros pensam dela, assim. Você não se preocupa? Nem um pouco.
Nem um pouco. Já se preocupou em algum momento? Já, Já teve isso? Já demais. Eu perguntaria, você hoje está se libertando de você? Totalmente. Eu sou, assim, sobre mim, eu tenho uma autonomia sobre mim, assim, que eu achei que eu nunca teria na minha vida, assim. E acho que tudo isso refletiu para eu ter tudo que eu tenho hoje, dos meus amigos ao meu marido, a minha filha ser como ela é, assim. Eu acho que eu conquistei isso. Meu primeiro casamento, ele é uma pessoa maravilhosa, mas eu não era quem eu sou hoje. Eu não era empoderada da Viviane, entende? Não tinha essa força não, que você tem. Hoje em dia nada me tira do eixo. Viviane, já eu acho até que a gente está quase todo o tempo aqui, mas eu tenho um momento finalzinho. Se você quiser falar alguma coisa que está tão bonito, que depois a gente chama a Viviane para falar. Depois, tá? A gente vai fazer a série. Quando ela... A gente vai falar sobre educação, sobre... Tá? Ensino. Estou falando aqui para a produção. Ah, que bom. Quero mais mesmo. Mais à frente. Você gostaria de falar alguma coisa? Sua câmera é essa. Fica à vontade. Eu quero falar que eu estou muito feliz de estar aqui do seu lado, que você é uma energia, é um combustível para a gente ver como tem gente boa fazendo coisa boa aqui no Espírito Santo e como as pessoas não dão valor. Hoje a minha tese de mestrado, eu faço sociologia política, né? Não tem nada a ver com comunicação, mas eu... Sou louca. Você é uma mulher que é diferente de você mesma, foi o que eu percebi aqui. E na minha tese de mestrado, essa dissertação de mestrado é sobre o capixaba, sobre o eu capixaba, sobre identidade, memória. Eu vou falar sobre Vamos falar sobre isso, então. Eu vou falar sobre moqueca capixaba, porque eu acho assim que o capixaba precisa se amar mais. É só isso que eu peço, porque eu amo tanto esse lugar. Eu amo tanto ter vindo para cá. Minha família ama tanto isso aqui. A gente não acha que não existe lugar no mundo melhor do que o Espírito Santo. E às vezes eu acho que o capixaba precisa se amar mais. E amar as coisas da sua terra. Exatamente. Não vou falar nada. Não vou falar nada, se eu falar, você é um idiota. Depois do que, eu acho que até que a nossa TV vai ter que pagar a Viviane. Não precisa. Porque ela fez o programa. Eu não tenho que falar nada. Você, acho bom, espero que você tenha aprendido. Ame-se. Ame sua terra. Mostrando a cara, entrevistou Viviane Anselmé. Para mim foi uma aula, uma lição de vida e de profissão. Muito obrigado. Obrigada. E você sai daí não, porque Imagem TV tem muito mais para você. Um beijo, linda.